Olá, agora eu estou aqui para poder mostrar a continuação daquele primeiro episódio sobre a transformada de Laplace, utilizando aquele método alternativo para poder determinar os coeficientes com relação às frações parciais, tá? Então esse aqui é o nosso segundo episódio para poder determinar a transformada inversa. O exercício que nós tínhamos que resolver era o f de s igual a 2 sobre s mais 5. Então, o primeiro passo continua sendo a mesma coisa do primeiro episódio, né? Você vai dividir em duas frações. Então, a fração a sobre s e a fração b sobre s mais 5. Porém, tem um detalhe aqui. Nós vamos separar esses elementos de que forma? O termo a, que seria a sobre s, esse s ele vai passar para o lado de cá multiplicando e eu vou sumir com essa parcela. Então você sempre faz o seguinte: se você tiver duas parcelas, né, você vai resolver a primeira parcela, a segunda parcela você esquece, esse termo que está aqui ele sobe e aí você vai ficar com o quê? Com a igual s que multiplica 2s mais 5. No caso do B, SS mais 5, vou fazer a mesma coisa. Eu vou sumir com essa primeira parcela e vai ficar o quê? Esse S mais 5 sobe multiplicando. E aí eu vou ficar com S mais 5 que multiplica 2 sobre S mais 5. Se tivesse uma terceira parcela, a mesma coisa. Você sumiria com os elementos e trabalharia só com a terceira parcela subindo o denominador. Aí o que você vai ter que fazer? Você vai simplificar os termos. Então, no caso ali, o S eu vou conseguir simplificar com S. E sobrou o quê? 2 sobre S mais 5. E você vai pegar o valor deste cara que está aqui, que você acabou de simplificar. Qual seria o zero dessa função? Então, no caso aqui, quem faria essa função se tornar nula seria o próprio zero, né? E esse valor você vai substituir no lugar do S. Então aqui você vai ficar com s igual a zero. Então, como isso já foi simplificado, ficaria 2 sobre 0 mais 5. Daí você já conseguiria obter o valor do a. Para o caso do b, observa que b eu tenho s mais 5, que multiplica 2 sobre s mais 5. O elemento que zera isso daqui seria o menos 5. Então eu vou simplificar, né? S mais 5 simplifico com s mais 5. E quem zera isso daqui seria o menos 5. Esse menos 5 que está zerando, ele vai passar para esse elemento. Então, nesse caso aqui, eu vou ter um s igual a menos 5. Vou substituir o menos 5 aqui. Então, eu ficaria com 2 sobre menos 5. Daí, eu já encontro o valor do b, que seria menos 2 quintos. Com isso, eu vou voltar às frações originais. Da mesma forma como foi feito no primeiro, né? A sobre S, B sobre S mais 5, então seria 2 sobre 5S menos 2 quintos S mais 5. Daí vou consultar a tabela para poder obter a transformada inversa novamente, né? Então aqui eu tenho lá 1 sobre S, multiplica 2 quintos, então ficaria 2 quintos multiplicando 1 sobre S, isso aí daria 2 quintos. E o 2 quintos que multiplica 1 sobre S mais 5. 1 sobre S mais 5 seria a quinta propriedade. Então, o nosso resultado ficaria menos 2 quintos, que multiplica E de menos 5T. Esse aqui é um método alternativo que, em muitos casos, ele facilita e faz com que a resolução se torne mais rápida, né? E você não precisa envolver tanta resolução de sistemas lineares. Se você não está inscrito no canal, não se inscreve, não se esquece de se inscrever. Se você gostou desse vídeo, deixa o seu joinha aí e até o próximo.